Um pouco caído, cara, então. Tem um mudão no mínimo. Esse esquema mais que fez, tá na roça pra passar. Agora o tapógrafo não é tão. O tapógrafo tem que ter uma parede pra tomar uma parede. Você tem que pagar ele. Não, é. Passa, não, você vira velocidade, né? A gente não sabe se tem motivo.